Hoje eu vou te mostrar uma possibilidade diferente de aumentar a sua renda e a sua carteira de clientes como designer gráfico. Vamos lá? Oi, designers e criativos! Tudo bem? Nossa profissão tem um mar de possibilidades, especialmente quando atuamos de maneira freelancer. Acontece que ficamos presos no ambiente digital. Mas a verdade é que os materiais impressos nunca deixaram de ser produzidos e de serem importantes. Eu atendo com grande frequência clientes que me procuram para desenvolvimento de projetos como catálogos. Flyers para eventos e papelaria completa para marcas. E dentro dessa proposta de projetos impressos, o designer possui duas opções. A primeira delas é entregar o projeto fechado para impressão e deixar nas mãos do cliente a escolha da gráfica e a responsabilidade pela impressão do projeto. E a segunda opção é fornecer além do projeto de design gráfico, o material pronto nas mãos do cliente. E eu já trabalhei com as duas propostas a depender do cliente que eu estou lidando. Mas as a segunda opção pode te proporcionar oportunidades muito legais de trabalho que eu gostaria de te apresentar hoje. Existem algumas vantagens em oferecer o serviço de design desde o projeto até a impressão, como por exemplo, você guia o seu cliente na resolução do problema do início ao fim. Ou seja, se o teu cliente precisa da impressão de um cartão de visita, mas ele não tem noção nenhuma sobre o mundo da impressão, ele apenas chegou até você para desenvolver o projeto de design para ele. Você vai ajudar ele no momento da escolha do tamanho ali do cartão de visita, no momento da escolha dos acabamentos de impressão, você vai oferecer essas possibilidades para ele e vai ajudar ele a decidir a melhor opção para o negócio. Você pode também cobrar um valor de revenda, já que você estará prestando todo esse serviço da impressão. Você vai pegar esse projeto, fechar ele para impressão, você vai entrar no site, fazer o pedido. Então você pode cobrar do seu cliente, além do projeto de design, o valor do impresso, um valor para a revenda também, para todo esse serviço que você está prestando de fazer o pedido da impressão. E você saberá exatamente como fechar o projeto de design, já que terá acesso ao gabarito da gráfica. Isso evita muita dor de cabeça, porque você saberá exatamente qual tipo de acabamento será utilizado, qual será o tamanho do projeto real. Você saberá todos os detalhes de impressão do projeto e você saberá finalizar o seu arquivo da maneira mais correta possível. E para que você faça isso, não tem necessidade de você investir em impressoras ou maquinários até porque pessoas que trabalham em home office como eu ficaria totalmente inviável fazer isso. Não caberia um maquinário completamente gigante aqui dentro do meu quarto, por exemplo. Mas você pode contar com uma gráfica online parceira que fará a impressão do seu projeto para você. E uma gráfica online que realize esse trabalho hoje permite uma excelente margem de lucro é a Zap Gráfica. Isso porque eles atendem somente designers e outros profissionais criativos. Eles não revendem esses produtos para os clientes finais. Dessa forma, é possível oferecer preços bem competitivos no mercado. Então, agora eu vou te citar um exemplo, contar uma história para que tudo isso fique mais claro para você. Você tem um cliente chamado João e ele te procurou para fazer um cartão de visitas para a advocacia dele. Mas o João não entende absolutamente nada sobre impressão, ele apenas precisa do cartão de visita dele em mãos. Você pode oferecer para o João o projeto de design gráfico. Apresentar os tamanhos de cartão de visita disponíveis, as possibilidades de acabamento de impressão, oferecer o projeto impresso e entregar lá no escritório dele. Vamos supor que você iria cobrar R$ 125 reais pela criação do projeto de design do cartão do João. Como você fez o trabalho do fechamento da impressão Realizou o pedido da impressão nos cartões de visita e entregou lá no escritório do seu cliente, você cobrou mais R$100 pela prestação desse serviço. Caso você tivesse realizado somente o projeto de design gráfico, sem ter feito a revenda dessa impressão, neste caso você teria deixado R$100 na mesa vendendo para o mesmo cliente. E a Zap Gráfica nos entrega essa possibilidade de hoje, que é rodar a impressão do projeto de design do nosso cliente e entregar diretamente para o endereço sem que a gente precise pegar esse projeto e entregar lá no endereço. Então é muito fácil, a gente faz o pedido e já manda direto para o endereço que a gente precisa. Então, se os seus clientes são de outros locais do Brasil, você nem precisa se preocupar com a entrega dos materiais. Além disso, eles possuem uma ampla variedade de acabamentos de impressão, cortes, cores e até mesmo brindes. E como o designer gráfico adora criar possibilidades diferentes para esse cliente, ele não fica limitado pela gráfica, porque possui um universo de possibilidades. Quantas vezes, no começo da minha carreira, eu planejei um projeto super legal para o meu cliente, desenvolvi um mockup muito bacana, e quando eu entreguei o meu projeto para o cliente, ele não encontrou nenhuma gráfica que fizesse aquele acabamento que eu planejei. E isso só gerou frustração, tanto para mim quanto para o meu cliente. Se você já passou por isso, comenta aqui embaixo para eu saber que eu não fui a única. E no site tu pode personalizar o teu projeto. São mais de 5 mil opções de materiais gráficos no catálogo, que você pode escolher a melhor opção para o seu cliente. Os materiais gráficos que nós, designers, trabalhamos com mais frequência, que possuem mais procuras por nossos clientes, são cartões de visita, panfletos, banners, adesivos e itens personalizados, como linhas de embalagens para delivery, linha de calendários, papelaria completa, eventos, e tudo de comunicação visual. E se você precisar de algum orçamento exclusivo, tirar alguma dúvida ou até mesmo precisar desenvolver algum projeto diferente que não existe no catálogo, que não existe no site da Zap, é só entrar em contato com o suporte da Zap Gráfica, que eles vão te atender, eles vão te ajudar e eles possuem a melhor equipe possível para isso. Com a parceria da Zap, é possível ter as melhores opções de impressão e offset digital do mercado, já que eles possuem maquinário e suporte necessário para atender qualquer tamanho de projeto, seja tiragens menores ou até maiores. Se você quer fazer tiragens menores, não tem problema nenhum, ou se quiser fazer tiragens maiores também. Você também conseguirá. E eu já mostrei aqui no meu canal como fazer projetos de design, como fechar arquivos de design gráfico para impressão, e agora eu vou te mostrar como que você pode fazer o pedido de um material para impressão. Diretamente de uma gráfica online. Vamos lá? Primeiro você vai acessar o site da Zap Gráfica, vou deixar o link aqui na descrição e aqui no menu superior você vai clicar em Cadastre-se para que você possa criar a sua conta. Você pode cadastrar tanto o CPF quanto o CNPJ, mas eu indico você cadastrar CPF porque você consegue a aprovação do cadastro praticamente instantânea. Depois que você responder todas as informações aqui, é só clicar em Salvar. Que assim que você finalizar essas informações, você vai receber no seu e-mail um link para a confirmação do seu e-mail. Eu já estou aqui logada na minha conta, porque eu já fiz o meu cadastro, já fui aprovada. E aqui, clicando em minha conta, eu consigo ter algumas informações cadastrais, algumas informações de pedidos que eu tive. E também informações sobre vale compras, extratos, créditos e algumas informações básicas sobre as minhas compras e os meus pedidos aqui na Zap. Então eu vim aqui no menu superior, no menu lateral, desculpa, aqui nessa barra lateral e vou fazer um cartão de visita com. Laminação fosca e verniz local. Então eu vou clicar aqui e aqui ele vai me dar algumas opções. Eu vou escolher essa opção aqui, 4x4 das cores, porque eu quero que ele tenha cores na frente e no verso. Eu quero que ele seja impresso tanto na frente quanto no verso. E ele vai ter a laminação fosca, que é aquele efeito fosco no papel. E o verniz localizado na parte da frente. E aí, eu vou clicar aqui ó, em gabarito, porque eu vou baixar o gabarito para que a gente faça a nossa arte, monte a nossa arte dentro do gabarito da Zap Gráfica, para que a gente já envie o nosso arquivo correto para impressão. Depois que eu fiz o download dos materiais eu extraí a pasta e veio todas essas informações. Essa pasta com as facas padrões, que é quando você quer fazer alguma faca diferente, com um formato diferente, mas isso aqui a gente não vai utilizar no caso desse cartão de visita. Vem também alguns PDFs com informações importantes sobre o fechamento de arquivos que a gente já vai ver um por um. E aqui tem os gabaritos de cada software. O gabarito do Illustrator, do Corel Draw e do InDesign. Nós temos um PDF relacionado ao fechamento do Canva, porque muitas pessoas usam o Canva para o desenvolvimento de projetos, então achei muito legal a preocupação deles em relação a ensinar as pessoas a fechar pelo Canva, então vocês não terão problemas com isso também caso vocês desenvolvam projetos no Canva. Tem também um guia de fechamentos de projetos que eu já deixei aqui na parte do Illustrator, que eu vou precisar para fazer o fechamento do meu projeto. Tem também manuais de fechamento, onde tem várias dicas do que fazer e o que não fazer. Então eu indico vocês depois lerem todos esses detalhes, porque faz toda a diferença na hora de fechar o material corretamente e sair da forma que vocês desejam, né? Porque se vocês não fecharem corretamente, o material não sairá da forma com a qual vocês planejaram. E aqui também tem um, um PDF de dicas ensinando qual que é a parte da sangria, a linha de corte, o tamanho da impressão e todos os detalhes de impressão que vocês precisam para que configurem corretamente essa parte do cartão de visitas. Então a gente vai fazer isso juntos agora. Pronto, conferi meu arquivo, tá tudo certo com ele, está na ordem proposta e nas cores que eu escolhi. Você sempre precisa fazer essa conferência para ver se está tudo ok com seu arquivo antes de subir ele para o site. E agora nós vamos lá para o site que eu vou te mostrar como que você faz o pedido da sua impressão. Pronto, agora eu voltei aqui para o site, vou clicar no cartão de visita que a gente baixou o gabarito, a gente vai selecionar as unidades desejadas. Vou selecionar mil unidades. E aqui a gente pode selecionar alguns acabamentos extras. Então você pode selecionar acabamentos diferentes caso você queira. Você consegue ver um exemplo de acabamento caso você tenha interesse. Em saber do que se trata. Aqui a gente escolhe um nome, então eu vou colocar cartão de visita espaço 87, que era o cartão de visita que a gente estava configurando. Aqui você aceita os termos de contrato e clica em comprar. Aqui nessa página você vai clicar para enviar a arte. E aqui ele vai abrir arquivo PDF, Corel Draw, Illustrator e PDF do Canva. Então, eu vou clicar em Arquivo PDF porque a gente já fechou o nosso arquivo. Vou selecionar o arquivo e aqui ele vai me mostrar uma prévia de como está o meu arquivo para a gente conferir se a gente subiu o arquivo certo, se está tudo certo. Ele também mostra sobre as margens de corte, se está tudo ok com o nosso arquivo. Aqui você clica em Fiz o checklist do conteúdo, estou ciente e gerar prova. Você também pode trocar a sua arte e editar a prova virtual caso necessário. E é só clicar em próximo. Aqui você vai informar o seu CEP, como eu já estou cadastrada, ele já está aparecendo o meu CEP. Então a gente vai direto lá para a parte de baixo da página, que é onde a gente vai adicionar o cupom de desconto que vocês têm o desconto. Pronto, agora é só você rolar a página aqui embaixo, adicionar o cupom de desconto que é na Fronza e clicar em próximo. E ele vai vir processar os seus dados de pagamento. Então você vai colocar os seus dados de pagamento neste momento e você vai solicitar o seu pedido. Depois você pode acompanhar o status aqui em minha conta e meus pedidos. E além de você conseguir a impressão desse material com excelente custo-benefício e uma boa margem de lucro, eu consegui o um cupom de desconto para vocês. É só você adicionar o cupom NADINI no momento da finalização da compra e você receberá 10% de desconto. Lembrando que esse cupom é válido apenas para uma utilização por usuário. O link está na descrição. E eu vou ficando por aqui. Agora eu vou deixar na tela dois vídeos para você continuar aprendendo o design gráfico. Um beijo e até a próxima!